Aí, gente, essa vai para vocês que são dono de milhão e não tem coragem de ajudar o seu irmão. Aí, meu irmão, nunca deseje ser dono de milhão, porque quando você conseguir 1 milhão, você vai perder noites de sono até completar 2 milhões. E quando você completar 2 milhões, aí você vai aprender a negar e humilhar o seu irmão. E Jesus vai bater na sua porta e diz: Filho, me dê um pouco de comida, que eu estou com fome, meu irmão. E o dono de milhão vai pegar uma bolsa de pão vencido e vai jogar no chão e diz: Pegue esses pão e nunca mais me chame de seu irmão. Aí Jesus, com aquela calma, aí diz: Muito obrigado pelos pão e que Deus lhe proteja e que o tempo faça com que você todos os dias ganhe 1 milhão. Aí você vai ver o que vai acontecer. Você vai terminar igual a seca do sertão. Manuelson de Pesqueira, o poeta.